make a slide in the snow like we used to when we were younger. Hey, if that's where you wanted to go, I will with you, so full of wonder. You would give me your hand and away we would go. The trees they would shake and the winds they would blow. Church bells they rang and the lights they did glow. E a casa que a gente vai apresentar agora, então, olha, gente, dê o like no vídeo logo se você não deu, porque é maravilhosa. Eu tô falando de uma propriedade com 190 metros quadrados de construção num terreno de 387 metros quadrados. Com 3 quartos, com uma suíte master com closet. E, na verdade, são 3 suítes, porque uma delas... Ah, vamos conhecer a casa. Vamos lá. Vem comigo. Olha só, antes de entrar, primeiro que essa porta é maravilhosa, né? Uma porta larga. Eu quero mostrar pra vocês esse espaço aqui, ó. A garagem. Isso é muito valorizado, né, gente? Você guardar o seu carro fora da luz solar, protegida, porque você pode guardar o carro aqui, você pode, tem lugar pra você botar carro aqui também, mas aqui você tá protegido do sol, e o sol de Maricá é de matar. Aqui dá pra você colocar 2 carros tranquilamente, você pode colocar mais carros ali também, das visitas, e olha só, a casa é centro de terreno, gente. Então vamos conhecer a casa, vamos lá conhecer esse imóvel. Olha que casa maravilhosa, gente. Olha só, essa porta aqui, o pé direito duplo dá um charme na casa, não dá? O janelão, que eu já falei pra vocês. E olha só, esse piso é ou não é um charme? Outro detalhe aqui nessa sala, que isso é um salão, é isso aqui, gente. Vou até botar meu óculos aqui, porque você já pode colocar aqui, ó, um porta-retrato, um objeto decorativo. Tem até iluminação, ó. Olha que legal. Uma iluminação nas prateleiras dentro da parede. E para as suas visitas? Olha que lavabo charmosérrimo, gente. Eu quero chamar a atenção para essa textura aqui. Olha que textura diferenciada. E o revestimento imitando madeira também. Maravilhoso. É um charme. Agora, tenho que falar também, mais uma vez, dessa iluminação desse salão, né? Vale a pena dizer também que esse salão já está preparado para você colocar o seu ar-condicionado. Agora, antes de conhecer essa cozinha maravilhosa, vamos conhecer os quartos. Eu vou entrar aqui no primeiro quarto, também com entrada para ar-condicionado, olha só. Cheirinho de novo, é muito bom isso, né, gente? Agora, olha só, vem comigo. Eu tenho aqui, vou fechar a porta para você ter uma noção desse quarto. Eu tenho aqui, ó, a porta do banheiro. Então, eu tô falando da primeira suíte, não é isso? Só que essa suíte, ela serve 2 quartos, quer ver? Vocês viram? Olha só, eu tenho aqui um banheiro e eu quero falar dos detalhes da iluminação desse banheiro. Olha só, gente. Imagina você pode tomar até banho no escuro, né? Porque, olha só, LED, luz de LED, imagina isso à noite. E detalhe, 2 pias, uma pia para atender, se você tem 2 filhos, uma pia atende um filho e a outra pia atende o outro filho. Então, eu tenho 2 suítes, né, nesses 2 quartos, no estilo suíte canadense. Vem comigo. Agora a suíte principal, charmosérrima. Já com essa porta de correr, que já dá na área de lazer, que daqui a pouco a gente vai mostrar. Detalhe na iluminação, olha só. Que charme. Agora tchan, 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 tchan. A mulherada gosta. Agora, gente, mulherada gosta disso. Eu achava que não era importante, mas é importante. O closet. Olha só, pessoal. Olha a importância de um closet para a mulherada. E, gente, até para a gente mesmo botar a nossa bagunça, né? Olha o espaço desse closet aqui. Olha só. Olha que bacana. Dá para guardar muita roupa, né? Ó, e tem tomada, tá vendo? Para você botar secador, botar espelho. E esse banheiro. Olha o tamanho do banheiro, gente. Olha aqui. Vem comigo. Olha só essa pia. Até torneira dourada tem. Olha só. A
Agora vamos conhecer a cozinha. Vale a pena destacar que esse corredor aqui, ele tem teto rebaixado, tem iluminação do lado direito e tem uma iluminação do lado esquerdo bem charmosa em LED. Olha só, a casa é toda rica em detalhes. Agora, essa cozinha aqui tem um espaço gigantesco. Agenda com o corretor para conhecer pessoalmente essa cozinha. Ela é maior do que parece no vídeo. Você pode colocar aqui a tua geladeira, o tamanho que for a tua geladeira. Ó, já vem com um fogão. Tem uma ilha aqui que você pode cozinhar, conversar com a patroa ou vice-versa, receber os amigos. Já vem com coifa. Tamanho da pia, gente. Tamanho da pia. Tem um escorredor já na pia. Ou seja, espaço. E eu quero chamar a atenção também para o piso dessa parede, gente. Olha que porcelanato bonito. Chega a brilhar. Agora brilha também são os meus olhos. Quando eu vejo, sabe o quê? Uma área de lazer como essa. Vamos conhecer, gente. Olha só. Olha só. Começa na iluminação aqui. Imagina imagens à noite disso aqui. Se de dia você consegue ver essa iluminação desse lado e essa iluminação desse lado, e ainda tem aqui no meio, ó. Ainda tem aqui no meio. Bem legal, gente. É muito bonito. Eu tenho espaço aqui para colocar televisão. Aí você escolhe onde você vai colocar. A churrasqueira tá aqui. Eu tenho também, ó, a suíte do casal. Sai aqui também na área de lazer. Suíte do casal. Acordou sábado de manhã. Criançada tá dormindo. Para não acordar ninguém, já vem aqui para fora e já toma um café da manhã aqui. Bota um mesão aqui, um ombrelone. O que tá faltando aqui? Nada. Tá faltando só o que você quiser colocar. O que que você gostaria de colocar aqui? Uma jacuzzi, que é a hidromassagem grandona? Uma sauna? Uma piscina? O que você colocaria aqui? E olha, tem um espaço ali também. Ah, tem um, é meio em L isso aqui. Espaço pra caramba. E a grama? A grama é muito bonita. A gente está falando do condomínio bar. A visão que eu tenho da onde eu tô é a que vocês vão ver agora. Olha só. Olha que verde bacana. O barulho da cigarra, o som da natureza, olha que maravilha. Condomínio Bar tem academia, o condomínio Bar tem sala de cinema, o condomínio Bar tem piscina, tem sauna, sala de jogos, tem tudo. Você pode caminhar tranquilamente, você que gosta de fazer caminhada, caminha tranquilamente perto do centro de Maricá, pertinho do centro de Maricá. Então, você vai morar numa casa com 3 quartos, com uma suíte master, com 3 suítes também, né? Com salão, com pé direito duplo, com uma garagem que dá para botar 2 carros cobertos, uma cozinha gigantesca, e você ainda pode, ó, colocar um piscinão aqui. Não perca tempo, agende com o nosso corretor, venha visitar o condomínio Bar e essa propriedade sensacional que é a Cavaleiro Imóveis, que passa o ano todo trabalhando para você morar bem, morar em Maricá com alto padrão. Então eu quero, só em nome de toda a equipe da Cavaleiro Imóveis, desejar um excelente final de ano. Que o Natal traga muitas bênçãos para você e para toda a sua família. E que essas bênçãos sejam estendidas durante todo o ano de 2024. Porque o Natal não pode ser só no final do ano. Tem que ser todo ano. Então, um feliz ano de 2024 para todos vocês que assistem o nosso canal da Cavaleiro Imóveis aqui no YouTube. Que Deus abençoe a todos vocês e que tenhamos um ano que vem maravilhoso. E vem pra Maricá! Ah, se inscreve no canal do YouTube, hein? E que é tudo de bom!